vai atender, não? Não, não, deixa essa pra lá. Alô? Vai me dizer quem é Sofia? Pronto, ela tá me ligando já. Com muitas ligações dela, toda hora, fã? É, fã. Fumadas, toda hora, isso daí. Aí tu já tem ligação feita com ela aqui, tu vai me dizer que é fã? É fã. Isso não é fã não, Sly. É fã, já. Não, peraí, que eu pensava disso aí. Vamos embora. E eu não quero mais não, acabou, viu? Não faz isso. Já chega.